Olá, estudantes, tudo bem? Como vão? Ok. Vamos começar aqui mais uma videoaula do nosso curso ligado aqui ao centro Unicentro, é, onde a gente vai falar especificamente hoje sobre o classicismo. É, evidentemente, relembrando, estamos falando do classicismo musical, que nós colocamos aí no nosso livro, datando é, tá de 1750 a 1825. É uma coisa já de antemão que a gente pode observar que os períodos da história da música vão diminuindo conforme a história vai caminhando. Né? É, os períodos enormes, o período medieval era enorme, o renascentista também, o barroco ainda assim é grande, e o, o classicismo já começa a ser pequeno, ele é menor, tem menos de um século. O romantismo vai ser ainda menor, e no século XX a gente vai ter a sobreposição de vários estilos, e com duração muito curta. Né? Tem a ver com a nossa proximidade histórica, tem a ver também com a, com a velocidade de propagação de informação, e, e, e portanto, a velocidade aumenta também em relação à transformação estilística, fruição e desejos artísticos. O classicismo musical, é, talvez seja possível dizer que é, é onde a, a música tradicional ocidental alcançou seu apogeu. Não digo ao dizer isso, não quero de maneira nenhuma dizer que compositores do Barroco que vieram antes do classicismo ou do romantismo que viram depois são menos importantes ou menos bons, não é? Definitivamente não é isso, até porque bom ou ruim. Depende de muitas forças que cada um de nós carrega dentro de si e também de nossa criação, etc e tal. Eu só querendo dizer em relação ao próprio material do desenvolvimento das forças da música ocidental. Né, se é possível determinar quais são os pilares da música ocidental, se fosse perguntado a mim, quais são os dois pilares que sustentam a música tradicional ocidental, essa que é chamada de música clássica é, corriqueiramente? Eu diria que é o sistema tonal, né, ou seja, esse sistema de organização de alturas que padronizou a música tradicional ocidental ao longo de 300 anos, e além disso, o desenvolvimentismo. Ou seja, a ideia de se produzir um desenvolvimento da forma. Né? Você ter as ideias melódicas, os temas musicais sendo desdobrados, recontinuados, recompilados, reorganizados, invertidos, reestruturados. Né? Então você a, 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 isso se dá claramente, isso se dá de maneira explícita e de maneira mais genialmente exposta durante o classicismo tudo nessa perspectiva, o sistema tonal e o desenvolvimento da forma vai caminhando para chegar até o classicismo. E quando no romantismo já há um degringolamento, já é um desfazimento, já é uma quase ruptura, né? que vai acontecer de fato no modernismo, mas o romantismo já é assim uma, uma espécie de overdose de forma, uma espécie de overdose de sistema tonal. Então é possível, nessa perspectiva, entender que o classicismo é o apogeu da música tradicional. Não à toa a música tradicional ocidental é chamada de música clássica. Né? Ainda que seja muito comum ouvir, mas é errado dizer música clássica, porque a música clássica é só um período do século XVIII, comecinho do século XIX. É, não é errado, porque se usa comumente, então se se usa, está certo. Né? Quando uma pessoa diz música clássica, ela está se referindo a toda a música que foi produzida no barroco, no clássico e no romantismo. Né? E chamar de música clássica faz sentido porque a música clássica desses três períodos é onde se dá com clareza essa esse trabalho é, artístico coletivo que se produziu na Europa nesses 300 anos, né? É, a gente vai começar aqui o nosso nosso encontro é, falando de, da, de, de algumas coisas interessantes, de algumas características que vão ser importantes para a gente entender o classicismo, né? É, a primeira delas é falar sobre a escola de Viena. Né? Escola de Viena é um conceito que não é uma escola, não é um prédio, né? não é um, sei lá, um, uma reunião de pessoas específicas. Não houve esse nome na época. É um conceito é, visto historicamente que muitos compositores importantes estavam em Viena naquele momento. E surgiu ali um modo de pensar a composição musical, um modo de se estudar a composição musical. E que foi muito copiado, que foi muito estudado, que foi muito referenciado em outros centros importantes da Europa, como Paris, Munique, Milão. Então, se referir a. Estamos conforme a Escola de Viena. Então, a Escola de Viena é apenas um conceito. E quando se fala em Escola de Viena, em termos de história da música, se pensa em três grandes nomes que eu recomendo que se escute com bastante atenção nesse período que você está estudando. Classicismo, que é Haydn, né, Joseph Haydn, Mozart, né, Wolfgang Amadeus Mozart e Beethoven, né, Ludwig van Beethoven. São, a escola de Viena é composta, comumente se fala por esses três nomes. Né. Na verdade eram diversos compositores importantes, é, havia ali um, uma, uma nobreza que tinha muito interesse por música tradicional, por ópera e se encomendava muito, haviam um compositores oficialmente contratados pela corte do Império Austro-Húngaro. É, mas também haviam compositores freelancers, digamos assim, né, que vendiam obras tanto para a corte quanto para outros nobres ou outros burgueses que na cidade habitavam. Viena era uma cidade gigantesca no, no século XVIII, uma cidade que é que tinha cerca de 2 milhões de habitantes para essa época é um uma, talvez uma das maiores cidades do mundo é, e ela é maior do que ela era nesse, no século XVIII. Viena é maior do que ela é hoje, né? Ela ter, ela, ela Talvez tenha seu ápice ali de relevância geográfica e política. E, e, e os compositores, muitos habitavam ali, e esses três são os mais relevantes dentre os outros tantos importantes que também estavam ali. Então, isso é uma coisa importante para se falar em termos de conceito de história da música em relação ao Classicismo. É, e aí é importante, agora, nesse momento, a gente tentar falar sobre características do Classicismo que denotaram sua diferença em relação à música barroca. Aqui, é importante atenção no nível máximo, porque não é tão fácil distinguir esses dois períodos como foi distinguir o Renascimento da música medieval ou o Barroco da música renascentista. Né? Visto que no Renascimento, você, só o fato de haver várias vozes sobrepostas e vozes masculinas e femininas juntas facilitava, é muito diferente do canto gregoriano. E o Barroco, com, a, com o surgimento da música instrumental, né, e aí todo aquele trabalho elaborado com cravo, órgãos e, e instrumentos de sopro e cordas, as famílias de, de naipes de cordas, isso tudo criou um colorido completamente distinto da música quase estritamente vocal do Renascimento. A música do classismo ela é muito diferente para quem tem certa habilidade, já conhece há bastante tempo o repertório. Mas para quem está no primeiro contato, às vezes é é, causa um, pro, um, um problema de reconhecimento, porque ainda não se conhece bem nenhum nem outro, e aí você tem que logo diferenciar os dois, e é por isso bastante atenção para entender essas diferenças. tá? É, em relação às características do classicismo, o que, que a gente pode falar, tem no, no e-book de vocês, mas eu vou comentar aqui para ajudar na explicação. É, bom, a música do classicismo é predominantemente instrumental. Nesse ponto ela não é diferente da música do, do, do barroco, né? a música do barroco também é predominantemente instrumental, talvez digamos que a música do barroco é prioritariamente instrumental, assim a diferença é mais próxima, falando grosso modo seria 60-40 para o instrumental, e no classismo não, ela é predominantemente instrumental, as grandes obras, a, a relevância da obra clássica está na música instrumental, né? seria um 80-20 assim, nesse no sentido bem simplório da, da, da explicação, tá? Então, você vai ter grande foco das obras, vão estar nas sinfonias, são obras para grandes orquestras totalmente instrumentais, você vai ter os quartetos de corda, que são, academicamente falando, as obras mais sérias do classicismo, e é um quarteto de cordas, dois violinos, viola e violoncelo, ou seja, estritamente instrumental, e você vai ter uma grande importância para a música solo, para para o surgimento da, da virtuose, do desenvolvimento da virtuose, né? sonatas para piano, sonatas para flauta, sonatas para violino, todos os solos, ou, ou pequenos grupos, duos, né? é, violino e piano, ou violino e violoncelo, trios, violino, viola e violoncelo, trio, trio com piano, trio clássico, né? violino, violoncelo e piano, é, quartetos, é, quintetos de sopro, tipo, todos os tipos de formações instrumentais vão, vão pulular no classicismo e o grande foco da produção vai ser. O, a música instrumental a gente não pode dizer que é 100% instrumental porque é, e, existem obras vocais como por exemplo ainda ainda se compõem missas, por exemplo, há algumas missas interessantes e é para cor e orquestra. É, mas acho que o que é mais importante em termos de música vocal do século do, durante o classicismo é a, é a ópera. Né? Ela não é tão relevante historicamente quanto é a obra do Romantismo que virá a seguir, mas ela tem certa importância. É ali que ela começa a ter uma importância assim, no sentido popular, mesmo na Europa, né? de, de, de grandes populações frequentarem os teatros para assistir às óperas. É, mas ela claramente não, não exerce a mesma importância para os músicos, para os criativos, para os compositores, ou até para os, os né para os fruidores de alta arte. A música instrumental ainda é a grande coqueluche, a grande exuberância da música clássica. Né? Então, ela é predominantemente instrumental. Outra característica que é semelhante ao barroco é o fato dela ser secular. Né? No barroco, ela era predominantemente secular. Há uma relação intrínseca ainda da composição barroca com a igreja, a igreja ainda era muito forte. É, há muitos compositores importantes que, que tinham relação direta com a igreja, como, por exemplo, Vivaldi, é, o próprio Monteverdi, um dos pioneiros do, do Barroco. Né? Que se tornou padre na sua fase final de vida, o Vivaldi, que foi, que foi sacerdote, né, um padre a vida inteira, o, o Bach, que era capelmeister, né, que era chefe de capela na tradição luterana lá na, na Saxônia, né, na, onde hoje é a Alemanha. É, há muitos compositores ligados à igreja, então faziam ofertórios, faziam missas, faziam é, partes da liturgia com, né, em sua composição, ainda que várias obras eram instrumentais puras, né, digamos assim, a, o concerto para violino, não sei qual. É, não é, é uma obra, evidentemente, secular, não é uma obra com, de cunho religioso, mas muitas vezes feitos por religiosos ainda ligados à igreja. Né? Durante o século XVIII, desde o começo do século XIX, ou seja, durante o Classicismo, a música passa a ser totalmente secular. Ou seja, existem obras, como eu disse, ainda fazem missas, etc. E tal, por causa de encomendas, por causa de alguma coisa, é, uma oportunidade ali, determinado bispo importante, né? Beethoven fez é, missas sempre por conta de alguma influência, alguma coisa que lhe interessava, mas não eram compositores de fato ligados a algum tipo de credo ou mística religiosa. Eram compositores extremamente seculares, ou seja, fazendo música. É, como uma arte, independentemente de qualquer tipo de mística religiosa. Né? Então, essa é uma característica. A outra característica, isso sim é importante observar, porque isso é, coloca uma diferença preponderante entre o classicismo e o barroco. Né? O, a música barroca era predominantemente polifônica. A gente até costuma dizer polifônica contrapontística. Né? Se você, vocês observarem ali, o rapper, sobretudo, por exemplo, Bach, no final da sua trajetória, né, o final da trajetória do barroco, um compositor do fim do barroco, é, o Johann Sebastian Bach, é, você vai ter uma obra extremamente polifônica, né, duas, três, quatro, cinco vozes, mesmo para um instrumento solo, né, como por exemplo os Prelúdios e Fugas para cravo ou Arte da Fuga, você vai ter uma série de obras extremamente polifônicas, cinco, seis vozes rebuscada, intrincadas, tonal e polifônica, diferente do Renascimento que era modal e polifônico, né. É, aqui temos, é, o barroco trazia uma música tonal polifônica, em que às vezes era homofônica, que a gente comumente, popularmente, chama, chamamos de melodia acompanhada. Né? O classismo é onde essa, essa, esse jogo inverte. O classismo às vezes vai ser polifônico, mas a predominância do repertório clássico é homofônico. Né? Homofônico, traduzindo em português, claro, quer dizer melodia acompanhada então você vai ouvir uma sinfonia de Beethoven, um, um concerto para piano de Mozart, né, um quarteto de Haydn. Você vai sempre é, ou quase sempre é perceber uma clara melodia que é uma grande obsessão dos clássicos, que é o tema. Né, você vai ouvir a melodia e você vai ouvir o resto dos grupos do, da, da formação instrumental fazendo a base, fazendo o acompanhamento. Né. Então, geralmente o acompanhamento ele é mais repetitivo e menos criativo. Porque tem que fazer o pano de fundo. E a melodia ela é evidentemente rica, criativa, desenhada, chama a atenção, tem mais volume, tem mais amplitude, tem mais dinâmica, porque claramente ela é o personagem principal. Né? Fazendo essa analogia com o teatro, por exemplo. né? Então, acompanhamentos como tchin, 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 né? tchint, aquelas repetições. E a melodia, sim, desenhando um boé, um violino, desenhando o, o tema melódico. tá? Então, é, essa é uma característica bastante expressiva, bastante clara de diferença entre o classicismo e o, o, a música barroca. Né? Outra coisa que é semelhante entre os dois e que é importante falar mesmo assim, é que o pulso é definido, tanto na música barroca quanto na música clássica o pulso é extremamente definido, né? você claramente percebe a, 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 o tempo, né? e não só o tempo, o andamento e, a, e, a, e o compasso, e você consegue bater o pé e você consegue é, sentir esse andamento, né? o pulso. É, diferentemente da Música do Nascimento, que a gente já comentou anteriormente. Né? Uma outra coisa que é interessante em relação, que é uma diferença em relação ao barroco: no barroco há pouco contraste dinâmico. Né? A gente costuma dizer, brincando, que o barroco é como se alguém ligasse um motorzinho. E a música fosse tocando aquele motorzinho, parece que incansavelmente, né? né? Como, por exemplo, os concertos para Brandenburgo de Bar: parece que alguém aperta um botão, liga um motorzinho e vai, e vai aquele negócio, raramente vai muito para cima ou muito para baixo, ou para do nada. né? A música barroca ela tem essa coisa de, da continuidade, do fluxo, e parece um tapete peça costurado, com, né? e vai, vai, só vai, só vai, né? Enquanto que a música clássica, ela trabalha claramente com o contraste. É uma das coisas mais interessantes para um compositor clássico era o contraste, ou seja, parar do nada, fazer uma pausa dramática, de repente voltar. E aí, de repente voltar muito suave, de repente aumentar quase gritar com orquestra, aí silenciar. Então, a música clássica tem muito isso, né? Os primeiros compositores clássicos, né, por exemplo, um dos filhos de Bach e o Carl Filipe Emanuel Bach, era considerado um compositor de equilíbrio emocional pequeno. Não, a obra dele grita e de repente fica quieta é, e foi considerado na época alguém assim desequilibrado do ponto de vista psicológico, emocional. Né? E na verdade é uma característica expressiva do período. Né? Todo o classicismo vai trabalhar de maneira grande eloquente com a, o contraste, tanto dinâmico quanto estrutural, né? de, produzindo silêncios ou, ou muita densidade de materiais, uma coisa em sequência da outra. Então, isso é bastante relevante. É... Além disso, você vai ter o, o, uma questão que já é iniciada no barroco, mas apenas de maneira incipiente, que é o desenvolvimento da forma. Né? Lembro que eu comentei que os dois pilares é, da música tradicional seriam o sistema tonal e o desenvolvimento. Né? O sistema tonal teve início incipiente lá no Renascimento, ganhou corpo no barroco e, e é, alcança o apogeu no clássico. O desenvolvimento da forma já teve início mais tardio, ele teve início no barroco. Até as primeiras formas musicais, pensar formas musicais, as danças como por exemplo burrê, sarabanda ou alemânica, as danças tradicionalmente trabalhadas durante o período barroco, ou outras formas mais mais é, abstratas, né, como a fuga, é, surgem no barroco, mas elas vão ganhar proeminência e super é, trabalho sobre elas durante o período clássico, né, onde a forma ela é esticada. Né? Uma das coisas mais interessantes para um compositor clássico é dar desdobramentos múltiplos às ideias musicais que ele está colocando. Então não basta botar um bom tema, não basta produzir uma boa melodia, mas eu tenho que elaborá-la, eu tenho que sintetizar é, é, produzir uma melodia que seja contrastante com aquela e depois unir as duas numa síntese. Né? Então toda aquela ideia da sintética kantiana, que é um pensamento muito influente da época, vai também gerar ali certa influência. Então se procura então é, a produção de uma música que se promova um grande desenvolvimento. Né? Que no final da obra você fale, nossa, aquele tema que foi exposto logo no comecinho, ele foi esgotado. Todas as ideias possíveis sobre aquele tema foram esgotadas e o compositor foi perfeito porque ele mostrou para mim todas as dimensões que aquela ideia musical tinha. Perceba, é extremamente racional. E, e, e extremamente especulativo, né? não, é uma, não, não tem muito daquela coisa que às vezes se imagina, ah, o cara sonhou com a música e fez uma música, né? tem, tem a ver com trabalhar, né? os rascunhos de Beethoven, por exemplo, são inúmeros, ele jogou fora infinitas partituras, de, demorava muito para produzir o material, porque ele ficava testando, testando, testando todas as possibilidades que um elemento, uma, uma ideia musical tivesse, eu pudesse ser explorada, né? Finalmente, a última característica que a gente vai ter que falar, e evidentemente já foi falado até anteriormente, mas que é importante ressaltar, é que evidentemente a música do classismo é estritamente tonal, com raríssimos exemplos que fujam disso, mas assim, o que é relevante, o que é importante dizer, é que a música é tonal e o sistema tonal ganha ali a sua clara, seu claro ápice, seu claro apogeu é, desdobramento das ideias tonais, tá? Então, basicamente é isso, eu ressalto que é importante ouvir os exemplos, tem uma tarefa ali nesse, nessa unidade que tem a ver com a produção de um diário, faça direitinho, escute música todos os dias e sempre atento às diferenças. Né? Ah, beleza, eu tenho que entender esse grupo aqui é chamado classicismo pelas semelhanças que eles têm entre si, mas chama atenção pelas diferenças, o que, que eles têm de diferente com o grupo que veio anterior a ele, que é a música barroca, e claro, em relação também às outras músicas que vieram ainda antes. tá? Tente lembrar do ouvido reduzido, não fique pensando assim, ah, isso aqui parece música da filme da Disney, né? Isso é uma bobeira, isso, faz, isso, faz, isso atrapalha você a escutar música, que é uma coisa ligada à, à cultura que você adquiriu na infância, na, na, na sua criação, etc. Isso, isso não ajuda na fruição da obra musical, é importante que você escute a música, que você escute os objetos sonoros que ali estão sendo concatenados. Muito obrigado, qualquer dúvida, estamos à disposição nos canais que vocês conhecem. Bons estudos.